she talks. De compositores, juntamos a galera, todo mundo ouvindo junto, todo mundo estudou e a gente tá aqui basicamente pra criar a música do zero pro trampo deles. Que porra! Caça aquele sapãozinho da buzininha do. Meu inimigo é o ponteiro. São coisas da mente, são somente coisas da mente. É que. Também eram três versadores, né? Aí preenche os refrão, já era, acabou. Valeu, 4 minutos. Bota aí pro. Vou anotar aqui. Corre, meu inimigo é o ponteiro, virar o refrão e repetir, tá ligado? E se eu disparei, não vai ter como me alcançar. Me distanciei da negatividade de lá. Eu me sinto forte, tô preparado pra trombar qualquer um que não sabe onde nós vamos chegar. A galera do camp me pediu pra fazer uma nuvem de palavras, assim, tipo um brainstorm dos temas que eu queria. Eu preparei mais ou menos umas músicas, assim, que eu estudei o mercado e vi mais ou menos o que eu queria, a temática, etc. E a ideia é fazer o máximo que der. Meu sonho sem medo, yeah, yeah. Lá na frente minha família vem primeiro, yeah, yeah. Quem me protege não dorme tão cedo, yeah, yeah. Tempo corre, meu inimigo é o ponteiro, yeah. São coisas da mente, são somente coisas da mente. É que ultimamente eu tenho andado sempre correndo na frente, mil vezes no pente. Eu fiquei diferente, fiquei diferente. E se eu disparar, não vai ter como me alcançar. Me distanciei da negatividade de lá. Eu me sinto forte, tô preparado pra trombar qualquer um que não sabe onde nós vamos chegar. Essa é a primeira, agora já tá chapa quente. Enquanto a gente tá fazendo uma lá em cima, já tá nascendo outra aqui embaixo. Isso que é a maneira do camp também, que a gente pode montar vários times e tipo assim, sai uma parada totalmente diferente da outra, tá ligado? Essa é a base já trouxe pronta, né? Uns loopzinhos, alguma coisa, outras coisas que vai pegando aqui conforme a galera vai compondo. Pô, essa música aqui pega pra essa onda que vem, bota um kick ali, bota um negocinho ali, vai devagarzinho construindo essa obra aí. Mais focada no romântico, no violão, outra equipe mais focada no trap, daqui a pouco a gente vai misturar tudo e vamos ficar trocando os grupos aí, fazendo música o dia inteiro, mano. A gente só para quando expulsarem a gente do estúdio. Yeah.
tesão, porra, falando dos bagulhos que eu já jogo em casa, bagunça. Sai lá, pô. Só o caos que ela faz.